quatro coletivos perdidos sem terra do Espírito Santo. Meu nome é Arthur, a Luta Maria, também com as quatro do Rio da Ed, lá de Alagoinhas. Estamos aí para aprender, ter experiências novas. Eu vim junto com a delegação da BJR do Espírito Santo, porque a gente faz, né, pelo fato da Bíblia Pedina, né, ser uma entidade que junta todos os movimentos, uma linhagem política só. Então a gente constrói vários espaços de formação, cultural, né, nos nossos acampamentos e nossos assentamentos. E esse espaço aqui está sendo de grande importância para mim, porque eu pude conhecer projetos que eu não sabia que existiam. E muitas vezes, eu vou sair daqui com a tarefa de buscar saber se eu posso implementar também na minha comunidade, o que, é que eu posso estar fazendo melhor para a minha comunidade. E também descobrir novas técnicas através dessa troca de conhecimento, né, de comunicação. Porque isso é fundamental para manter o compromisso de reorganizar uma base. Talvez nós não possamos ser a nível nacional, mas sim de comunidade. Eu acho que o processo de formação está nas simples coisas. Eu também saio daqui, faço atenção, incentivar um jovem lá na minha cidade.